Fala, meus amigos! Daquele jeitão? Meu nome é Taylor Fábio e sejam bem-vindos a mais um Coleção em Ação Show. E como aqui no programa vocês não pedem, vocês mandam, hoje a gente vai ver a respeito da linha Wild Warriors, do desenho Jace e os Guerreiros do Espaço. Ficou curioso para conhecer esses brinquedos? Então, bora comigo! Mas antes da gente começar o programa, deixa eu fazer uma perguntinha rápida pra você. Já se inscreveu aqui no canal? Ainda não? Então se inscreve, amigão. E também aproveita e dá aquele like felpudo, porque só desse jeito você vai ajudar o canal a se fortalecer cada vez mais. E eu acredito que você já tenha visto o episódio especial contando a história de Jace e os Guerreiros do Espaço. Mas se você não assistiu, também não tem problema. Eu vou deixar no card final aqui desse programa um link para você assistir o programa. Não perde, porque ficou legal demais. E como eu falei naquele programa, Jace e os Guerreiros do Espaço foi criado, né? O desenho foi criado para alavancar a linha de brinquedos Wild Warriors. E o brinquedo apostava alto nos veículos, deixando os pilotos e os monstros vilões meio de lado. Dá uma olhadinha nesses pilotos. São bem pequenos e com poucos detalhes. O que muda neles é só a cor dos cabelos. Já os monstros aqui, ó, os monstros pilotos, são todos idênticos, parecendo até um chiclete de hortelã mastigado. E eles podiam ser encaixados no cockpit dos veículos e tinham um tamanho bem proporcional ao brinquedo. E, infelizmente, nós brasileiros, a gente não pôde brincar com ele nos anos 80 porque eles não foram lançados aqui no Brasil. Aliás, Wild Warriors é na mesma escala de outras linhas como Mask e Sky Commanders, né? Um desenho bem obscuro, Mask é um pouco mais conhecido, Sky Commander é um pouco mais obscuro, mas que também passaram aqui no Brasil. E olha que legal se a gente colocar alguns deles juntos. Aposto que os americaninhos faziam muitos crossovers com esses brinquedos. E falando dos Wild Warriors, os heróis tinham esses veículos aqui, ó. Tinha o Armored Force, que era pilotado pelo Jace no desenho e tinha como característica maior essa cavadeira que ficava no topo do veículo. Tinha também o Drill Sergeant, que eu infelizmente ainda não tenho na minha coleção, mas que ele tinha aquela broca bem característica, né, e que dava um tom bem legal pro brinquedo. Outro que eu ainda não tenho é o Quick Draw, que é o veículo de defesa da Liga Relâmpago. Aliás, esse Quick Draw é o mais raro da linha de brinquedos. Ele é muito legal, eu não consegui achar completo ainda para comprar. E o último brinquedo dos heróis é o Spike Strike, que eu acho o mais estranho deles, apesar de que para feio falta muito, né? E uma coisa eu vou dizer, esses brinquedos dos heróis eram demais, porque eles tinham essa cor branca, né, misturado com os tons dourados e as armas azuis, enfim, deixava o brinquedo lindo demais. Agora vamos falar a respeito dos veículos dos vilões. A gente tinha, por exemplo, o veículo do Sol Boss, que era o líder dos monstroides, que era demais, né? Ele era azul e ainda tinha esses detalhes aqui verdes, né, que eram como se fossem plantas, e ele tinha essa serra que inclusive aparecia lá no logotipo do desenho. Então era um veículo muito legal e que no desenho era pilotado pelo Sol Boss e aqui na linha de brinquedos era pilotado por um chiclete mastigado. A gente tinha também o Kale Cruiser, que para mim era o melhor veículo dos vilões, né? É um caminhão com uma cara de mal e que ainda tem uma bola, né, um peso na ponta para realmente derrubar os inimigos. Eu achava esse veículo muito legal, tanto no desenho quanto no brinquedo. E eu gosto muito de ter ele na minha coleção. Olha só a cara de enfezado dele. E a gente tinha também o Gangrenor. O meu, no caso, tá dentro da caixa ainda, né? Gosto muito de ver ele dentro da caixa. Eu acho isso aqui uma raridade muito legal. E o legal da caixa, por exemplo, né, é que atrás ela mostrava os detalhes de todos os heróis, de todos os vilões. Vinha ainda dentro dela, tem aqui a minha, uma mini história em quadrinhos que tentava contar uma história da Liga Relâmpago, mas que não tinha nada a ver com o desenho, era bem genérica. E aqui, ó, o legal, por exemplo, do Gangrenor é que a gente vê aqui o foguete, né, vê ele montado ali daquele jeito, mas ele também vem com várias peças sobressalentes, mostrando realmente que o slogan Stack and Attack valia para os brinquedos, né? Nada era 100% original, né? Ah, era desse jeito que o brinquedo era certo. Não, cada criança fazia do jeito que queria, ia tirando da embalagem e ia montando ele do jeito que deixasse mais bonito.
A única coisa que ele tinha, cada brinquedo tinha de exclusividade, era a arma principal, que no caso aqui do Gangrenor, né, era uma boleadeira que ficava no centro do brinquedo. E por último tinha o Terror Tank, que eu infelizmente também não tenho na coleção, acho ele irado demais, é um tanque, né, misturado com vegetais, e que tanto no desenho quanto nos brinquedos dos veículos pequenos era considerado o mais durão. E o mais legal é que todos esses veículos apareceram no desenho, que cuidou bastante da fidelidade, mesclando bem os brinquedos com o herói Jace e a Liga Relâmpago da animação. Inclusive, em várias cenas, a gente podia ver eles trocando peças para ajudar nas batalhas. O que levava bem ao pé da letra, né, o lema, como eu já falei, Stack and Attack, que era empilhar e atacar, empilhar e atacar. Esse era o lema do brinquedo. Ele estimulava as crianças a pegar todos esses brinquedos aqui e ir misturando eles. Ou seja, eu podia tirar essa arma desse brinquedo e tranquilamente colocar nesse aqui, ou até mesmo pegar os dois e colocar um encaixado em cima do outro. Dá para fazer tudo isso com esses brinquedos. E tanto a Mattel levava esse lema a sério de que a criançada poderia transformar todos os brinquedos do jeito que eles queriam, que existiam até kits, como por exemplo esse aqui que eu ainda tenho lacrado, que vinha ainda com armas extras, com pneus extras e com até pilotos extras dentro da embalagem. Então, quer dizer, eu podia aumentar bastante um brinquedo se eu tivesse ele em casa com um kit desse aqui. O meu tá lacrado e olha só, dá uma olhadinha na parte de trás dele aqui, porque é demais, né? Mostra também, assim como a caixa lá do Gangrenor, mostra vários brinquedos, né? Mostra as peças que vem dentro da embalagem. Então, quer dizer, isso aqui era um Lego um pouco mais high-tech, né? Um pouco mais radical. E antes que você pergunte, né, eu deixo o meu na caixa, até porque os meus brinquedos estão completos, eu não tenho necessidade de tirar ele da embalagem para completar alguma coisa e para dar esse arzinho aqui de anos 80, que só da gente olhar para essa embalagem, que já tá até um pouco amarelada, né, dá uma nostalgia muito boa. Esse kit aqui eu só tenho o dos personagens da Liga Relâmpago, mas também tem um kit que é dedicado para os monstros, né, para os monstroides. Agora eu vou confessar, o meu verdadeiro xodó dentro da coleção são as bases móveis, tanto a dos heróis quanto a dos vilões. E a base dos heróis era chamada de Trailblazer e podia carregar até dois pilotos dentro do cockpit dela, além de ter muitas armas e espaço para carregar um veículo em cima. E ela só perdia a majestade para Beast Walker, que eu vou dizer era realmente a mais bonita de todas. Tá aqui a minha, olha só. Tem um rosto e tudo, né? O rosto do vilão. Tem uma garra gigante na frente, que a gente consegue arrancar partes dos outros veículos, né? Muitas armas e um tipo de cockpit que parecia um cérebro para carregar o piloto chiclete que tá lá dentro guardadinho. E olha só a cara de mal dessa base. Show demais! E o mais legal de tudo é que as duas realmente podiam se movimentar sozinhas. Bastava a gente colocar quatro pilhas médias em cada uma delas, ligar o botão e deixar a batalha rolar. A única coisa meio chata era o barulho, mas eu acredito que a criançada da época não ligava muito. O negócio era ver o pau pegar. E o item que finalizava a coleção era a base da Liga Relâmpago, que eu não tenho ainda, eu acho ela linda demais e eu quero ver se até o ano que vem eu consigo essa edição para minha coleção. Dá só uma olhadinha no comercial da base da Liga Relâmpago. You can make the good guys better. Battle Base. Lightning League Battle Base. You put it together. We'll warriors. Quick change and fighting machines. Enemy approaching. Prepare Battle Base. Launcher 1 loaded. 2 loaded. 3 loaded. You can stack, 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 and attack, stack, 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 changing fighting machines. Lightning League Battle Base. Vehicles each sold separately. Some parts not for use with some toys. New from Mattel. Pois é, pessoal. Então, essa aqui é a minha coleção da Liga Relâmpago dos Wild Warriors. Ainda faltam alguns itens para eu poder completar a minha coleção. Eu comprei a maioria deles nos Estados Unidos. Infelizmente, vou dizer para vocês, é quase impossível achar alguma coisa dessa linha no Brasil. A gente não acha nada no Mercado Livre. Talvez alguma loja ou outra de importados antigos tenha, mas se a gente quiser mesmo, tem que garimpar lá no eBay. A maioria dos vendedores que vendem esse tipo de produto não enviam para o Brasil, então tem que ter lá uma caixa postal, né? Tentar comprar, garimpar algum que esteja numa condição boa,
sem estar faltando muita peça, porque as peças se soltavam muito fácil, né? Para a gente começar a completar um pouco essa coleção e principalmente, né, essas coleções antigas, principalmente tentar manter isso aqui intacto, porque está cada vez mais raro a gente achar esse tipo de brinquedo e daqui a pouco isso vai fazer parte apenas da nossa memória. Então, se você gostou do programa, não esquece de comentar aí, né, dizer o que, que você achou, se você também tem algum item desses brinquedos aqui, deixar aquele like felpudo pra gente e a gente se vê na semana que vem. Então eu vou deixando aqui o meu abraço e dizendo que valeu!